unidade de saúde, tem psicóloga, tem psiquiatra. Então, é só ir lá. Para louco tem tratamento. Então, cala a boca, baba ovo. Respeito. Gente, pelo amor de Deus, gente. Gente, somos adultos, vamos manter a ordem na casa, por favor. E não havendo mais nada a tratar, encerro a presente sessão e marco a próxima sessão ordinária, para o dia 11 de novembro de 2024. Às 19 horas.